Shalom Lekulam, Shalom para todos, que o Eterno te abençoe e te guarde, a você, sua casa, sua família e toda a sua parentela. Eu sou o professor Marcos Felipe, você está no canal Teshuvá Total e hoje à noite nós teremos, de forma excepcional, hoje domingo, momento do hebraico atrasado, da Parashá Bereshit. Você que estava aí ansioso, ansiosa por isso, chegou o momento, calma, não precisa se desesperar mais, porque você vai aprender hoje no momento do hebraico com um texto muito interessante da Escritura Sagrada, um texto que, por causa das traduções, acaba provocando muitas controvérsias e ideias equivocadas. Mas você vai aprender diretamente do hebraico para poder saber interpretar determinados textos e também poder ensinar as pessoas que têm essa dúvida, uma dúvida que, com certeza, muitas pessoas possuem quando leem esse tipo de texto. Não é um só, são muitos na Escritura que trazem essa tradução equivocada. E essa tradução acaba sendo até, eu diria, uma heresia, essa tradução. É uma tradução realmente que a gente fica até com vergonha de ler o texto, né? Os tradutores não se tocaram nisso, né? Mas, se você está preparado, já abriu o coração, vamos lá. Vamos aprender no momento do hebraico. Abriu o coração? Abriu. Então, Parashá Bereshit, no princípio. E o texto que nós vamos ler é Bereshit, Gênesis, capítulo 6, verso 6. E verso 7 também, até o verso, se eu não me engano, até o verso 6, 7 e 8, pronto. Então, vamos lá. Diz assim o texto. Vai na Rem, e foi consolado Adonai, que Assá, pois fez, et ha-Adam, o ser humano, ba'aretz, na terra. Vai tatsev, isso afligiu Elibô, ao seu coração. É um texto muito estranho, porque, pelo contexto, todo e qualquer tradutor vai traduzir essa palavra aqui, que é clarissimamente a tradução como consolo, consolado, consolar, tá bom? Nahamu, consolem, consolai. Vai Nahem, e foi consolado. Nunca isso aqui pode ser se arrependeu. Nunca, jamais. Porque a palavra não é de arrependimento aqui. Arrependimento é chuva, voltar. Voltar. Aqui, Nahem, significa consolar. Mas por que o tradutor sabe disso e não coloca aqui consolar? Porque ele olha o contexto e diz, não pode ser consolar. Mas não pode ser o quê? Se o texto diz que é consolar. Mas não pode, porque o contexto aqui é como se ele tivesse arrependido. Aí coloca uma heresia que o Eterno se arrependeu. O Eterno não se arrepende. Porque ele não é homem para mentir, nem filho do homem para se arrepender. O Eterno não se arrepende, não se engana, não comete erros. A pessoa se arrepende quando comete um erro. Eu errei, eu estou arrependido e eu me arrependo. O Eterno não pode se arrepender, isso é uma heresia. Se o texto dissesse isso, ok. Mas o texto não diz isso. O texto diz que o Eterno foi consolado, e a pessoa só é, ou alguém só é consolada quando está desconsolado, afligido.
O texto diz que o Eterno foi consolado, porque o coração dele estava afligido por tudo que estava acontecendo na terra. Uma pessoa, ela é consolada quando ela está desconsolada, afligida, com o coração apertado, irritado, passando por um momento difícil. O Eterno, ele pode ser consolado? Pode, aí pode. Agora, se arrepender, não. O que é que deixa o coração do Eterno afligido, pesado, triste, abatido? Quando nós, seres humanos, que temos o privilégio de escolher fazer o certo ou o errado, só escolhemos fazer o errado. Desobedecemos, praticamos o mal. Principalmente o que mais aflige o coração do Eterno é quando praticamos o mal contra o próximo. Egoísmo, violência, roubos, assassinatos, ódio, vingança, negar o pão, a água ao semelhante, tudo isso aflige o coração do Eterno. E nesse período, a violência, o assassinato, o crime, o egoísmo cresceu de uma forma exponencial. E trouxe o Eterno Mabul, o dilúvio, para limpar a terra. Mas o texto diz que ele foi consolado, porque o coração dele estava afligido. O que o consolou? Entendeu? O que o consolou? Ele estava desconsolado, mas ele foi consolado. Alguém ou algo o consolou. E a gente precisa descobrir isso ao ler o texto. E depois eu vou mostrar para vocês vários textos na escritura que aparece esse mesmo termo. E vocês vão tirar suas próprias conclusões. Se você não aprender isso, volte o vídeo várias vezes e assista. Isso é muito importante você aprender. É de suma importância. Você tem que aprender isso. Você tem que aprender o hebraico e não ficar preso às traduções bíblicas. Não baseie a sua fé, não baseie a confiança, não baseie as suas doutrinas em traduções. Observe, a maioria dos tradutores coloca que o Eterno se arrependeu. Tá errado! O Eterno não se arrependeu coisa nenhuma, que ele não se arrepende, ele não fez nada errado para se arrepender. Ele foi consolado, o texto diz ao contrário. Estava desconsolado, por isso foi consolado. O que o consolou? O que o consolou está aqui no texto. E é interessante o hebraico, porque é tão claro que a própria pessoa que o consolou possui exatamente a raiz da palavra consolar, Noar. Consolo, amparo, alguns colocam descanso, mas está mais para consolo. Noar, observe, são as duas primeiras letras do termo Nahem, consolar, consolado. Noar, consolo. Venoar, matzah, encontrou. Ren, graça, beinei aos olhos do Eterno. Isso consolou o Eterno, vai dizer o próximo texto. Pois Noar era um tzadik tamim, um justo perfeito, um justo perfeito. Isso consolou o Eterno. Uma alma consola o coração do Eterno contra milhares e milhares que o desconsolaram, que o desconsolou, que o afligiu. Então, aqui no próprio texto mostra de onde veio esse consolo. Todos os dias o coração do Eterno fica afligido por tantos crimes, pecados, transgressões, egoísmos, assassinato, derramamento de sangue inocente, mentiras,
corrupções na humanidade, pessoas passando fome na humanidade. Um justo na terra, eu, você, qualquer um de nós que pratiquemos o que é certo, o que é correto, o que é justo, e isso consola o coração do Eterno. Aqui está o contexto. Vaiomer Adonai, disse o Eterno, Emiré, destruirei, apagarei, eliminarei Et Ha'adam, o ser humano, Asher Barati, que eu criei, me alpinei, de sobre a face Ha'adamah, do solo, me Adam, do ser humano, Ad Behemá, até os animais selvagens, Ad Remes, até os rastejantes, Ve'ad of Hashamayim, até as aves dos céus, Ki Nihamti, pois estou consolado, pois fui consolado, Ki Asitem, pois os criei. O Eterno diz, não é eu me arrependo, não, eu fui consolado, por quem? Por Noar. Noar. Tanto que ele foi exatamente o arauto da justiça, ele, como é chamado, ele foi exatamente aquele que levou desde o ser humano até os animais selvagens e os rastejantes com ele. O Eterno estava consolado, senão ele teria destruído toda a humanidade, todos os animais, toda a natureza, explodia tudo. E por que que ele não fez isso? Porque um ser humano o consolou. Um justo sustenta o mundo inteiro, gente. Um justo. Uma alma vale mais que o mundo inteiro. Então, é preciso... Quando o texto dizer uma coisa no hebraico, é preciso tentar entender o idioma e trazer para o português, e não simplesmente dizer, bom, não faz sentido dizer aqui que o Eterno foi consolado. Falta de sensibilidade de ler o texto, é porque a pessoa quer ler só um verso. Lê o restante, você vai achar o consolo. Você vai achar o consolo. Vamos ver mais textos para você entender o que é que eu estou falando. Vamos ver mais textos para você chegar à conclusão, à sua própria conclusão sobre esse termo. Olha só, gente. Bereshit, Gênesis, capítulo 24, verso 67. Observem, vou voltar aqui, vou apagar os rabiscos que eu fiz, vou circular o termo, olha aqui, ó. Foi consolado. Tá? Vai na Rem. Tá vendo? Eu vou colocar o texto para vocês exatamente igual, até com as flexões e com a conjunção Vav e o Yud. Olha aqui, ó. Mesma coisa. Vamos ver a tradução? Perceba que o tradutor aqui não vai colocar se arrependeu. Ele vai colocar que foi consolado. O tradutor, o mesmo tradutor que no texto de Bereshit capítulo 6 colocou que ele se arrependeu, que o Eterno se arrependeu. Bom, o Eterno se arrependeu, mas os outros personagens não. Alô? O mesmo tradutor, os mesmos tradutores. Vamos lá. Vai vier e a levou... Erívica? Erívica, tô falando de Erívica. E a levou Itzhak a Orelá até a tenda Sará, de Sará, de Sara, e Mo, sua mãe, Vaikar, e tomou, e adquiriu, e tomou, é o termo que significa, se casou, et Rívica, com Rívica, com Rebeca, vaterrilou e se tornou para ele, a partir do momento da relação sexual, se tornou para ele leishá, por mulher. Até então, mesmo já
sacramentado para ela, né? Certo dela, mesmo já tudo combinado, como se diz, tudo correto, tudo fechado, nos mínimos detalhes lá com os pais dela. Tudo certinho, tudo combinado, mas só se tornou mulher quando levou-a para a tenda. E o texto não vai dizer o que, que foi feito, mas você já sabe o que, que foi feito, alô. Aí ela se tornou para ele por mulher. E olha o que o texto diz, eu acho lindo esse texto. Vai e ravea, vem de arravá, vai e ravea. E a amou. Ele a amou. Na minha opinião, é o amor mais bonito de toda a escritura sagrada. Na minha opinião. Um amor incondicional. Um amor único. Yitzhak. Ele amou tanto essa mulher que ele nunca jamais conseguiu ter outra mulher. Mesmo após a morte dela, que era costume, né? Os homens não gostavam de ficar sozinhos, por mais idade que tivesse. Todos os outros patriarcas tiveram mais de uma mulher. Yitzhak só teve uma. Para ele, o amor, eu penso da mesma forma que Yitzhak, o amor é único. Você só tem um. Na vida você só tem um. Final. Ele a amou. Agora olha o texto que diz: Vai Nahem Yitzhak Aharei Imo. E foi consolado Yitzhak depois de sua mãe. Yitzhak tinha perdido a mãe há 3 anos atrás. Mas somente quando ele para o Hashem conheceu Rivka. Conheceu no sentido bíblico. Que amou aquela mulher. A primeira e única da sua vida. Ele foi. Ele se arrependeu. Alô! Alô! Gente. Como é que os tradutores fizeram isso com o Eterno? Que absurdo. Que falta de sensibilidade de entender o texto. Falta de sensibilidade, de entender, de buscar a face do Eterno. Falta sabe de quê? Do mover de entendimento. Entendimento. Aquilo que eu sempre digo, a pessoa lê o texto e não entende. Nahem sempre será consolado. Consolo, nunca desconsolo, nunca arrependeu. Arrependeu o quê? Yitzhak se arrependeu de quê? Ele largou a mulher, foi, me arrependi dela. Leva de volta pra Lavan, leva de volta pra Betuel. Foi consolado. Outro texto, com o mesmo termo, mesmo termo, alô, vai na ré, mesmo termo, vamos ver aqui. Aqui depois da morte de Yaakov, os irmãos estão todos reunidos, os 12 filhos, com Yosef, os 11 com Yosef, todos com medo, porque o pai tinha morrido, e o texto diz acima, antes desse, que eles estavam com medo e temerosos, da partir de agora, e Yosef praticar a vingança que ele nunca praticou com eles. Porque agora o pai estava morto. Até o pai vivo, eles pensaram, bom, nosso pai está vivo, ele não vai se vingar da gente. Mas agora que o nosso pai morreu, ele vai se vingar da gente. E o que é que o texto diz em Gênesis 50, 21? Veatá, e agora? Al tiraú, não tenham medo. Anorri, Yosef falando para os 11, eu, Ahalkel, vem de
Ohel, comer. Eu alimentarei etchem, a vocês, veet e taphem, os filhos pequenos de vocês. Agora, vai na rem otam, e consolou eles. E eles se arrependeram? Eu vou fazer o quê? A maioria desses tradutores já não estão mais vivos. A maioria, se não todos, já não estão mais vivos. O que é que eu vou fazer? Não posso fazer nada. Veja se eles colocaram aqui que se arrependeu. E por que lá com o Eterno? O mesmo texto coloca que se arrependeu. Que heresia. Logo o Eterno se arrepender. Nahem é consolar. Sempre. Nahum, Nahem, Nahamu. Respirar um pouco, tomar uma água aqui, porque a gente fica meio, sabe? A gente cansa de receber perguntas desse tipo, porque as pessoas têm essa dúvida. O Eterno pode se arrepender por acaso? Porque diz aqui no texto que ele se arrependeu. Não se arrependeu nunca! Nunca vai se arrepender, porque ele nunca cometeu nada de errado. A questão é, ele tem sentimentos. Tem sentimentos. Tem coisa que ele não gosta. Tem coisa que o deixa irritado. Ele tem sentimentos. Vai na Rem e foram consolados. E consolou Otam, eles. Vai da Ber Alibam, falando sobre ao coração deles. Sobre ao coração, não. Aqui eu digitei errado. Deixa eu consertar aqui. Pera aí. Alô. Peraí. Não, aqui não. E falou ao coração deles. Pronto. Ou sobre ou ao. Aqui no caso, ao fica melhor. E falou ao coração deles. Vai dar ber alibam. Levinha, brai, coração. Então, Yosef, ele mostrou que ele tinha perdoado os irmãos de coração, desde aquele encontro. Não foi um fingimento, foi algo de coração. Mesmo após a morte do pai, ele continuou mostrando, olha, o meu arrependimento foi genuíno, meu perdão foi genuíno, ok? E consolou Otam, eles, consolou, a fala dele os consolou. Eles estavam com o coração afligido, como o Eterno estava. Mas alguém foi e consolou o Eterno. Agora aqui. Shimuel, mesmo termo, alô, mesmo termo, vai na ré. Mesmo termo, mesma coisa. 2 Samuel, Shimuel, Bet, 12, 24. Após o pecado de David com Bate-Sheva, ela engravidou, lembra? Aí Davi tentou fazer com que o Uriá o Eteu, se deitasse com a mulher para dizer que o filho era dele. Ele não quis porque estava em guerra. Aí ele mandou matar Uriá. Depois da morte de Uriá, esse filho, ela perdeu o filho. E Davi se arrependeu, chorou, e Bate-Sheva estava arrasada, foi o primeiro filho dela, e perdeu, e aquela coisa toda. Aí diz o texto. Vai na Rem e consolou Davi et Bate-Sheva. A Bate-Sheva, Bat, filha, Sheva, sétima filha. Ou, a pé da letra, ou filha da plenitude. Uma coisa ou outra. É o que significa o nome dela. E consolou David a Bate-Sheva, Ishto, sua mulher, vá e avô,
Você vê que a Torá continua utilizando o termo entrar, não conhecer. Vaiavô e entrou Eleia, a ela. Vaiskav e dormiu Imá com ela. Teve relações com ela novamente. Vateled e concebeu e gerou Ben, um filho. Vaikra e chamou Et chamou o seu nome Shlomo. Shlomo vem de Shalom, que significa pleno. Pleno. É isso, pleno. Shlomo. Pleno, plenitude. Shalom. Shlomo. Vadonai e o Eterno arrevou. O amou. O Eterno amou quem? Shlomo. É isso que diz o texto. Agora vamos pro termo. E se arrependeu Davi da Bate-Sheva? E consolou. Por que que... Pergunte, todos os tradutores colocaram aqui o quê? Consolou. E por que lá o mesmo texto com o Eterno colocou que ele se arrependeu? Por quê? Eu vou fazer o quê? Eu vou fazer o quê? Os tradutores não estão mais vivos. Vou fazer o quê? O que que eu posso fazer? Só te ensinar, te ajudar a aprender o hebraico. Aprenda o hebraico. Não fique preso às traduções. Cresça no seu entendimento. Cresça no conhecimento do Eterno. Você pode aprender. É gratuito. Você não precisa se esforçar demais, não. Ah, mas eu não tenho nem, eu nem completei a faculdade. Não precisa ter faculdade, não. Só precisa querer. Só precisa desejar. Só precisa se esforçar um pouquinho só. Se eu aprendi, você aprende também. Eu sou ruim de aprender as coisas. Viu? Vai na Rem e consolou. Todo lugar é consolou. Agora, profeta Irmeia, Jeremias. Olha só. Preste bastante atenção. Prestem atenção no que diz o texto. Que os tradutores, de novo aqui, colocam se arrependeu. Porque tem a ver com o Eterno. Aí coloca se arrependeu. Quando tem a ver com o ser humano, é consolar. Quando tem a ver com o Eterno, é se arrepender. Logo com o Eterno, eles botam se arrepender. Logo com o Eterno. É incrível isso. É estranho isso, inclusive. Veatá, e agora? Reitivu, melhorem. Tornem-se melhores. O quê? Dar rei hem. Vem de derech. O caminho de vocês. Os caminhos de vocês. Tornem melhores. Melhorem os caminhos de vocês. Uma lei hem. E as vossas obras. Melhorem as vossas obras. Né? Boas obras. Pratiquem boas obras. Melhorem os caminhos. Trilhem pelos caminhos as veredas da justiça. É isso que está dizendo. Veshmeu e ouçam becola a voz do Eterno Elohim, o Elohim de vocês. E olha o que diz: vai na Rem e consolará Adonai, e vocês vão consolar o Eterno, e o Eterno será consolado o Eterno. El Hara'a do mal Asher Diber Aleihem, que falou contra vocês. Ou seja, o Eterno estava desconsolado, afligido pelos maus caminhos, pelas más obras, porque o povo não estava ouvindo a voz do Eterno e ele estava desconsolado. E qual é a consequência dos maus caminhos, das más obras e de não ouvirem a voz do Eterno? Por quê? Hã? A maldição! A morte! É o que diz a Torá!
se arrependam, voltem, melhorem seus caminhos, pratiquem boas obras, ouçam a voz do Eterno, e dessa forma vocês vão consolar o Eterno. É só entender o texto, porque o termo é consolar, mas a pessoa não entende. Aqui não pode ser consolar. Por quê? Por que não pode? Se eu estou traduzindo e estou mostrando a você que pode, é claro que pode. Se consola o Eterno quando você pratica as boas obras, quando você trilha os caminhos da justiça, quando você ouve a voz do Eterno. Consolou o Eterno. Mais uma, por favor. Ah, você quer mais texto para entender? Ah, não entendeu ainda? Tá bom. Já que você não entendeu ainda, espera aí, viu? Peraí que eu vou botar. Entendeu não, né? Então vamos para cá. Vamos para cá. Ioná, Jonas, capítulo 3, verso 10. Sempre tem que ter um consolador para consolar o Eterno. Já mostrei no em Bereshit que o consolador foi Noar. Agora, e Irmeiahu, o consolador seria todo aquele que praticasse as boas obras, trilhasse os bons caminhos e ouvisse a voz do Eterno. E agora, em Ioná, é quem o consolador? Que o Eterno estava desconsolado com o povo de Nínive. Vaiare e viu Ha-Elohim, o Eterno, et Maaseihem, as obras deles... Que chavu, pois se arrependeram, pois voltaram, Midarkam, dos seus caminhos, Haraá, do mal, dos seus caminhos maus. Agora, vai na Rem, não é? E se arrependeu, não, vai na Rem, e foi consolado. Quem consolou? Os habitantes de Nínive, que passaram a praticar boas obras, e que voltaram dos seus maus caminhos. Isso consolou o Eterno. Será que é difícil de entender isso? Oh, meu Pai. Como é que a pessoa... Eu não consigo entender. Como é que a pessoa não consegue entender isso? Tá na cara. É só ler o texto. Como diz o ivrito hebraico, não adianta querer mudar a tradução. Eu não suporto tradução por equivalência, por isso. Porque muda o texto e a pessoa passa a ter... Ah, o Eterno se arrependeu. Se arrependeu como? Ele não cometeu erro nenhum. Se arrepende quem comete um erro. Vai na Rem, se arrepende quem faz algo errado. Se arrepende quem deixa de fazer algo que deveria ter feito. Foi consolado, porque é o que o termo hebraico diz. Vai na Rem Elohim, e foi consolado o Eterno, al Haraá Asher Diber La Asot Lahem, sobre o mal que disse que faria para eles, velo assá, e não fez. Por que não fez? Porque eles se arrependeram, porque há poder na tshuva, há poder no arrependimento genuíno do ser humano. Quem se arrependeu foi o ser humano, não o Eterno. Quem teve arrependimento foi o ser humano. O Eterno foi consolado. Houve consolo para ele. Console o coração do Eterno. Console. Como eu vou consolar? Console praticando as boas obras. Trilhando os bons caminhos. Que boas obras? Que bons caminhos? Torá. Os mandamentos. Os mandamentos. Os regulamentos, os juízos, mas mitzvot do Eterno, a sereta devarim, os 10 pronunciamentos, 10 mandamentos, pronto, quer resumir? Ame ao próximo como a si mesmo e ao Eterno de todo o teu coração, de toda a tua alma, com todo o teu ser. Quer mais? Quer mais? Toma mais um aí. Tem vários, são centenas, mas vou colocar só alguns aqui. Inclusive, eu coloquei todos, eu fiz questão com a mesma expressão, mesmo, até com a conjunção, com o Yud aqui, mesma coisa, igual.
Vai Nahem. Vai Nahem, vai Nahem, mesma coisa. Be'anã. E os consolou na nuvem Yomam de dia. Né? E se arrependeu na nuvem de dia. E os consolou. O povo estava no deserto. Né? Milhões de pessoas. E aí, naquele calor escaldante, aí veio o Eterno e os consolou. Consolou o coração deles. Qual o problema do deserto durante o dia? O calor insuportável. Aí os consolou na nuvem de dia. Verhol e toda halaila, toda noite, beor esh, na luz do fogo. Consolou eles na nuvem de dia e toda noite na luz do fogo. Consolou, não é se arrependeu, não. Consolou. E o tradutor colocou aqui, consolou. Eu acho que colocou, né? Que não é possível que ele colocou. Se arrependeu. E para fechar com chave de ouro, um texto maravilhoso do profeta Yeshayahu, capítulo 40. É uma ordem, é imperativo para todas as nações. Para todas as nações, para todos os povos. Nahamu, Nahamu, Ami, Yomar, Eloheichem. Consolem, consolem. Meu povo, diz o Eterno, o Elohim de vocês. Nahamu, Nahamu, Ami, Yomar, Eloheichem. Nahamu, consolem, ou consolai. Consolem, consolem. O meu povo, diz o Eterno, o Elohim de vocês. Diz o Elohim de vocês. Consolem. Fale, o verso 2 diz, falai ao coração de Jerusalém. Consolem. Amem. Orem. Abençoem. Baruch Hashem. Baruch Hashem. É uma ordem. O Eterno. É uma ordem do Todo-Poderoso. Então, gente, esse termo que vimos desde o começo, Noar, consolo. Ele consolou o Eterno. Noar, consolo. Próxima paraxá, Noar, tá bom? Próxima terça, paraxá, Noar. Um beijo no seu coração. Que o Eterno te abençoe e te guarde. Eu espero que você tenha gostado, que você tenha aprendido. E desculpe às vezes que eu me exaltei um pouco, mas é só para mostrar a minha indignação com traduções. Uma coisa é você traduzir algo que é vermelho, colocar azul. O tradutor se equivocou. Algo que é 4 mil, ele colocar 400. Se equivocou. Mas você dizer que o Eterno se arrependeu, isso mexe comigo, porque isso é uma heresia, é uma tradução herética, totalmente errada, equivocada, não é o que o texto diz, ok? Isso vai de encontro a tudo o que conhecemos do Eterno. Nós conhecemos tão pouco do Todo-Poderoso, mas o pouco que conhecemos nós temos certeza, porque é a própria Escritura que diz que o Eterno jamais pode se arrepender. Só se arrepende quem comete um erro, e o Eterno jamais cometerá um erro, jamais. Um beijo no seu coração, na sua linda alma. Shalom! Laila Tov! Uma boa noite e até o próximo Momento do Hebraico. Momento do Hebraico. Terça-feira nós temos novamente o Momento do Hebraico, tá bom, gente? Da Parashá Noar, ok? Nós nos encontraremos, se o Eterno permitir, na próxima terça, tá bom? Um grande abraço para todos. Shalom. Laila Tov.
Gente, já acabou. O que vocês querem? O que vocês querem ainda aí? Vamos dormir, pessoal. Amanhã é segunda-feira. Amanhã é segunda-feira. Trabalhar cedo. Todo mundo acorda mal-humorado. Acorda cedo, que você acorda bem. Vai dormir, vai. Tá fazendo o que ainda aí? Já acabou.